Oiê, vim jogar de novo aqui. É porque eu aqui, né, de novo, estou divulgando o canal, não sei o quê. E eu quero gravar mais, porque é divertido gravar gacha aqui. É legal. Não sei se pra vocês é legal, mas é legal. Vamos lá. Eu estou saudando a mandioca. Yeah. Um sanduíche, ixi. Ô, louco, meu. É, sim, eu tô falando um monte de memes. Né? Vai. Não sei. Vai. Acertei. Nossa, eu chutei. Mas ok. LOL. Aí, viu? Ó, falando aí, ó, se inscrevam. Certíssimo. Parabéns, não. Isso aí. Nossa. Só tem. Desculpa, eu não tava sabendo escrever. Mas enfim. Paraquedas. Enfim.
coxinha. Salgadinho. É. Faz um kibe. Faz um kibe. Sou o próximo a desenhar. A próxima. Relógio fácil. Então, não sei. Ensinei, ramei, ramei. Não sei se é assim que ele fala. Faz um kibe. Que é isso? Acertei. E agora vou indo. Tchau.